Fala galera, é nós aí na pescaria, estamos aqui entre família hoje, vai ter uma festinha caipira aqui em casa aqui. Ó a Gabi, ó de caipirinha, olha que menininha linda, ó. Ó o Xande. Ó a galera aí, ó. Oi, tudo bom? É nós. Ó que mesa bonita, ó galera. Oi, tô chegando aí. Opa, tampou o rosto com o algodão. Ó o pirangueiro aí, ó. Fala, pirangueiro. Nós aí no arraiado. O que você vai fazer ali? Arraiado pirangueiro, nós vamos fazer uma batata doce ali, ó. Ah, Acompanhado de bola de viola. pode filmar você, Betão? Aí, Betão, dá um joinha, esse é meu cunhado. Gente fina, galera, ó. Meu cunhadão trabalhador, gente boa, Ele hein? trouxe umas traíras aí, não sei se ele pescou mesmo não, não acreditei muito não, mas tudo bem. A Sara, pescadora aí, ó. Acho que nós vamos comer. E aí, Sara? Beleza? É nóis? Vamos pescar essa semana? Vamos. Então, quero ver, hein? E aí, pirangueiro? Pirangueiro e sua viola. Olha lá, vai. Pega o doce aí. Olha lá. Oh. Ó. Aí sim, hein? Ah, ó. Agora eu vou falar pra você, galera. Sabe só o que faltou? Faltou nós estar pertinho de um rio, que daí eu ia estar preparado já. Com a minha varinha, ó a fogueirinha, a minha filha caipirinha. E aí, Gabi? A minha mãe, fala alguma coisa aí, dona Ivone. É isso aí. Tá comendo o que aí? Algodão doce. Dá um pedaço aí, vai, dá um pedaço. Filma o pirangueiro e a pirangueira aí, ó. Vamos, ó. É nós aí, ó. Pirangueiro e pirangueira tá aqui, ó. Aí tem pescaria. Aí. No luar da, Pesca no, mesmo, hein? no luar da noite, galera, ó. Pesca mesmo. Nós pesca mesmo, hein? É, pesca E as mesmo. curimbas? Cadê as curimbas? Pera aí. Pera aí, Zé. Daí, Luciano, deixa eu tirar. Ó. Coisa linda, hein? Coisa linda, hein? Ó. Traíra. Não tava filmando aquela hora, galera, ó. Fogueira. Aí sim, hein? Batata doce. Vem, pô, vai. Tira aqui, já. Ó, o trem tá bom, hein? O trem tá bom, hein, ó. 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 Caldinho de feijão, olha lá, ó. O que é isso aí, ó? O que o Jaco tá comendo aí? Pirangueiro tá comendo cuscuz, ó. Hã? Cuscuz, ó o pirangueiro comendo cuscuz aí. Cuscuz paulista, né? Não é cuscuz do norte, não. Ó, eu aqui, ó. Ó. A Jane ali. Dá um oi aí, Jane, pra galera do canal. O caldo já tava feito. Obrigado. Ó a fogueira, ó. Ó a batata aí, ó. Não, tem que ir puxando ela. Hã? Vamos, deixa eu filmar a Sara aí, Sara, aí, ó. É nóis. Ô tio, Hã? ó, eu tirei foto da Gabi no filtro, ó. Ó, o negócio aqui tá top. Já comemos batata, já comemos milho. Olha, vem cá, vem aqui, ó. Ó isso aqui, ó. Agora nós vamos apanhar aquele braseiro lá, ó. Move pro teu, ó. Ó, olha isso aqui, ó. Isso aqui nós faz assim, ó. Ó. Aqui nós vai se deliciar agora. Agora não, né? Daqui a pouco. Ó. A cadeira aqui, ó. Ó, aí sim, hein? Aí, ó. Quero ver se quem não vai comer isso aqui. Nem cachorro não come isso aí. Nem cachorro não come. Quero ver. Vou até puxar a cadeira mais perto aqui, que agora eu vou ficar administrando aqui, galera. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês como que vai estar assadinho isso aqui. E nós só aqui, ó. Aí comemos canjica, milho, batata. Olha o pirangueiro ali, ó. Viu o pirangueiro ali? Pirangueiro aqui tomando um esquenta-peito aqui, ó. Ao som da viola, ó. É isso, galera. Ó. Oh, não, não é isso aqui não. Que estou sentindo, meu coração
Oh, aí sim, hein? Muito bom. Glória a Deus. Top, hein? É isso, galera. Top, hein, Sara? Ó. Parabéns, hein? Parabéns, pirangueiro. É nóis, né? É nóis. Parabéns, muito top. Pai e filha aí louvando ao Senhor aí, galera. Não tem preço. É nóis. Aí, ó. Pirangueiro, Gabriele. Final de festa já. Todo mundo de barriga cheia. Olha lá. Fazendo uns acordes que fala? Solo? Fazendo um solo ali, ó. Ó. Tomando um suquinho de milho em volta da fogueira. Curtindo uns acordes ali do pirangueiro. A Sara comendo um... Como que é o nome disso aí? Marshmallow. Marshmallow aí, ó. Tem salada aqui, Cuidado, olha. Gabriele. Aí, ó. A minha esposa, como sempre, não para lá. Tá lá rodeando lá, mexendo nas coisas. É isso, gente. É isso, finalzinho de festa aí, ó. Muito bom. Reúne sua família. Faz uma fogueira. Compra um milho. Compra uns negócios aí, ó. Muito bom, ó. Aí, ó. Tá gostoso, Gabi? Tá bom, eu acho que eu vou querer até mais um. Tá falando de boca cheia. Eu acho que eu vou querer até mais um.